tudo bem? Olha quem tá na cozinha com a gente Deise, hoje. Oi, Leão, tudo bem? Beijo, oi, pessoal, tudo bem? Fala, então, se não é um... Né? Uma bênção estar aqui com você. Muito obrigada pelo convite, viu? A gente que agradece você aceitar o convite de estar aqui, que a gente sabe que você... Menina, pensa numa mulher que trabalha o tempo todo que tá aqui, tá correndo. Já viu, Sandrinha? Ligada no 220, sempre. Né? Faz um milhão de coisas e ainda arruma tempo pra vir aqui fazer comida pra gente, Sandrinha. Um prazer, você é demais. Um prazer obrigada, mesmo, viu, querida, muito por tudo, viu? Eu que agradeço. Né? Tô falando aqui com propriedade, porque rala, viu? Tava correndo no corredor o tempo todo, fazendo comida boa, arrumando mesa. Ó, olha a mesa que ela arrumou pra gente hoje. Arrasou. Tô sabendo que o Matheus ajudou, né, Mati? Matheus, uma bênção. Eu quero uma bênção também. A Raquel também, todos eles, né? Muito bom, eu agradeço toda a produção. Essa galera, eu vou falar, né? A gente tá bem servido. É uma bênção, de amigos, de colegas. A Júlia também. Todos vocês, né? A gente tá cercado de bênçãos aqui. A diretora, que é uma bênção. Ah, a diretora. Ah, muito bom. Bolo Santo Antônio, antes da gente começar nosso papo aqui, a gente tem um VTzinho, vamos rodar ele agora? Vamos. Pra conhecer um pouquinho mais a história desse santo tão importante, veja aí. O próximo dia 13 é dedicado a um dos santos mais queridos do Brasil, Santo Antônio. Nascido em Lisboa, ganhou a fama de unir casais, pois em certa ocasião intercedeu por uma jovem que teria conseguido fazer um ótimo casamento. Segundo contos populares, a jovem precisava de um dote para se casar. Ela teria recebido de Santo Antônio um bilhete para entregar a um determinado comerciante. O bilhete dizia que o comerciante lhe daria a quantidade de moedas que equivalesse ao peso desse papel. Pensando que o papel pesaria muito pouco, ele aceitou. Mas foram necessários 400 escudos de prata para que a balança chegasse ao equilíbrio. Dessa maneira, a jovem conseguiu o dote necessário para arranjar um ótimo casamento. Atualmente, é comum homens e mulheres realizarem simpatias para atrair um amor duradouro. Sendo assim, Santo Antônio é uma figura fortíssima quando se fala sobre amor. Isso é lá com Santo Antônio. Uma história maravilhosa, né, Sandrinha? Muito linda, muito linda. Mas é muito ruim pensar que um tempo a gente tinha que comprar... É o dote, casamento, né? É verdade. Ai, meu Deus, esse mundo já foi tão machista. Parabéns pro Henrique, viu? Que fez a edição desse vídeo. Verdade, Henrique, você arrasou, ficou lindo. Henrique, parabéns ao Matheus também, Henrique, que um abraço, fez a narração lindamente. Aliás, a voz do Matheus, hein? Nossa, viu que lindo? Matheus é uma bênção. Ai, a gente ama. A gente fica jogando um monte de confete na nossa produção, porque a gente ama todo mundo de paixão, né? Muito, muito. Muito bom. Agora, esse bolo, Sandrinha, você tem alguma história com ele, assim? Bolo Santo Antônio, você já costuma fazer na sua vida? Ah, sim. Eu fazia muito para as paróquias. Ah, é? Na época, nas quermesses. Eu colocava a medalhinha, né, de Santo Antônio, a aliança também. Ai, que legal. Agora a gente não pode fazer isso, né? Agora não tá podendo mais, agora não ficou pode. Ficou mais chato com essa pandemia Não pode. Não tanto pode, é que tem aqui, ó. Mas você distribuiu medalha para todo mundo, que eu tô sabendo que você comprou verdade. E trouxe. Olha que bonitinho. Aqui, ó. A tetoninha, ó. Ó, a turma que tá aqui no prédio, tá precisando aí, né, de um pretendente, pode passar aqui que a Sandra tem medalha, viu, gente? Eu, aí essa aqui é italiana, hein? Passa aqui no oitavo andar. Essa é italiana? Essa é italiana. Olha, que fina. Detalhe atrás, assim, é italiana. Linda, tá vendo? Sandrinha, não deixa barato, fala pra você. Já que vai fazer, faz direito, a Sandra é assim. Lindona, eu vou passar os ingredientes, então, desse bolo, que pra mim não poderia ser melhor. Recheio de doce de leite, tem coco, tem tudo que eu amo aqui, gente. Tudo. Vamos lá, então, pros ingredientes? Pra fazer a massa, o que você vai precisar? 6 ovos, 1 copo americano de água, 3 xícaras de chá de farinha de trigo, 2 xícaras e meia de chá de açúcar e 1 colher de sopa de fermento em pó. Olha que massa simples, muito, né? Simples. Tá com jeito de ser aquela massa que fica muito bem leve, simples, né? Muito simples, delícia. Bem fofinho. Pro recheio, gente, ó, 1/2 kg de doce de leite... E 2 colheres de sopa de creme de leite. Que delícia, esse recheio tá me chamando muito. Pra cobertura, 300 gramas de chantilly batido. Você achou o chantilly que você queria? Achei. Não pode falar a marca. Mas não, achou? Não pode, mas eu achei. Achei. 350 gramas de coco ralado. E cerejas para decorar. Isso. Sandrinha, me conta, você já tirou o menino Jesus do colo dele? Já virou de ponta cabeça alguma vez? Não pior precisou? Que não. Não, não, nunca não fiz. Não fez essa maldade? Não fiz essa maldade, não. Quando muito bom. Olha,
Você vai falar. Pode falar, pode falar. Não, quero também agradecer a Jô, né, do guarda-roupa, todas as meninas, filha da cozinha, Maria, queridas, né, todos eles. É, porque eles me ajudaram muito. A Sandra tá tão abusada hoje. Vamos agradecer o pessoal da maquiagem. A maquiagem também, ela isso, tá a maquiagem. Filhos, ah, pra entrar no ar aqui, vai estar abusada essa mulher. Me contribuindo no comida. Olha, Fred, ó. Um beijo, Fred. Tá lindo, tô entregando tudo aqui, ó. Ai, a amizade é uma benção, né, Sandra? É uma benção pra todos eles, né? Agora, bom, deixa eu agradecer antes de começar a imagens, as imagens lindas que a gente tá mostrando. Agradeço. São da Casa de Velas Santa Rita. Que eles são sempre aqui parceiros da gente, né? Emprestando essas imagens pra gente ilustrar por aqui. Então você pode acessar e conhecer mais casadevelassrita.com.br ou @casadevelasrita lá no Instagram. Isso. Bora começar, vamos, Sandrinha? Vamos. Então, primeiro, a gente vai colocar as gemas. Tá. E a água. Vamos gema deixar bater até... Quanto tempo, mais ou menos? Ah, uns 2 minutinhos. 2 minutinhos? É. Tá bom. Tá. Bora lá, Galdino! Sobe o som! Tempo, em casa vocês batem mais tempo. Agora a gente vai acrescentar o açúcar. Tá. E depois, sem parar de bater, eu vou colocar a farinha misturada com o fermento. Ah, tá então bom, batendo gente? Sempre. Batendo sempre. Tá, aqui a gente deu uma paradinha só isso, pra poder explicar. Isso. Tá bom, bora lá então, sobe o som. Dá pra gente falar. É. Então você vai colocar fermento já agora, junto com a farinha. Isso. Agora você pode, ó, diminui a velocidade da batedeira e vai acrescentando a farinha. Tá. Ó. Em casa, vocês deixam ela dobrar de volume. Ela enche aqui o bol da batedeira, viu? Ah, fica bem cheio, fica, né? Fica bem cheio. Massa bem leve, mas aqui a gente sabe, né? Sempre fica diferente, porque a gente não tem o tempo que precisa. Não, mas essa aqui vai ficar bom também. Ó, não tenho dúvida. Vai desligar. É a Sandrinha que tá assinando, né, gente? Ó, desliga aqui. Deixa eu colocar esse aqui pra não sujar aqui. Ah, eu tirei. Peraí. Tem potássio. Sandrinha, eu sei que você tá acostumada a tirar potinho. É. Mas hoje esse trabalho é meu. Tá bom. Tô aqui pra te ajudar, Sandrinha. Pra não sujar aqui, ó. Né? Eu sou a Sandrinha da Sandrinha hoje. Olha como fica bonito, rei, ó. Nossa, a massa ela tá bonita mesmo, hein, Sandra? Ó, tá vendo? Mas em casa deixa mais uns 2 minutinhos, viu? A água com a gema. Tá. Agora aqui, a gente vai agregar aqui. Já, claro, com a batida em neve já tá separado. Como todo mundo sabe, é de baixo pra cima que agrega as claras. Sim, pra não detonar as bolinhas, né? Esse aerado maravilhoso. Ó. Que a clara em neve traz pra gente. E não precisa ser muito assim devagar, não. Pode ficar tranquilo. Então você já trouxe adiantado esse passo da clara em neve e o chantilly já tá batido tudo também, né, Sandra? Tudo batido. Fica mais fácil. Vou te dar trabalho aí pra você poder. Posso tirar? Pode. Olha lá. Falando que eu tô aqui pra te assessorar. Mas ela gruda, né? Ventosa é boa. Tá aqui, ó. Olha. Obrigada, Matei. Tá dando pra mostrar aqui, Toninho? Tá. Nossa, fica bem cheio mesmo, Sandra. Você viu? Não vai óleo, não vai nada. Que assim. Beleza de bolo, hein? Se você quiser colocar ele como chocolate, coloca as duas xícaras de farinha e uma xícara de chocolate. Duas xícaras de farinha e uma de chocolate. É, tá. Fica ótimo. E pode também acrescentar junto um pouquinho de bicarbonato para acentuar mais, sabe? Boa. Fica mais escuro, né? Vai ficar uma cor mais bonita. Ó, ficou até bonito, ó.
Olha que massa leve, tô chocada. Que delícia. Olha que maravilha. Esse bolo gelado, hein? Nossa, fica muito bom. Bora. Forno 35... untado, enfarinhada, isso, Alessandra? É. O forno pré-aquecido ali, 180. Se a pessoa tiver desmoldante, preferir usar, pode ser também. É. Esse aqui eu coloquei no desmoldante. Tá. Da Silva Baconati. E quanto tempo de forno, Sandra? Aqui, ó. Okay. 35 minutos. Você viu? Não adianta, eu coloco. A Silvia, ó, a Silvia tá assistindo, mas ela não, ó, se importa, né, Rô? Não, não. Pegou o desmoldante aqui, dela, tá tudo aqui, bem. Ó. É tudo comunidade. É comunitário, ó, o negócio. 35 graus. Bonito, tá bonito demais. Agora vamos pegar o recheio e vamos montar essa maravilha. Vamos. 35 okay. minutos a 180 graus, né? Toda hora a gente tem que passar o álcool, né? É isso aí. Isso. Ó, que bonito. Olha só, gente, a mágica, né? Depois de sair do Agora eu vou fazer assim, ó. O doce de leite. Vou agregar aqui 2 colheres de creme de leite. Creme de leite. Mas se você não quiser colocar o creme de leite, pode colocar o próprio chantilly. A Rô tá falando que você pode fazer com tudo com muita calma. Ah! A gente tem todo o tempo do mundo pra Rô, eu tava hoje, correndo aqui, viu? Não, corre não. Ó, agora mistura. Esse creme de leite, se você não tiver o creme de leite, pode colocar o chantilly também. Ah, legal. É. Tá. Aqui eu gosto do creme de leite. E leite de coco, pode substituir, será, o creme de leite, se não tiver? Pode. Pode? Mas aí, você tem que colocar só uma colher, porque ele é muito... Uma colher, ralinho, né? É. Então vai ficar muito ralo isso aqui, pra poder... Tá. Olha que bonitinho. Lindo. Ó. Lindo e gostoso. Tô com vontade de comer isso aí de colherada já, Sandra. É. O Matheus falou. Nossa senhora, isso é bom demais. Ó. Esse bolo, ele tem que ser regado? Tem. Tem? Tem. Vou tô regar vendo um pouquinho. Tem um leitinho isso aqui. Você rega com o quê? Só leite ou você põe açúcar? Aqui eu coloquei o leite condensado, 2 colheres. Ah. E o resto eu coloquei de água filtrada. Ah, é leite condensado com água. É. Tá. Ó, agora eu vou cortar aqui o bolo. Ó a prática, gente. Eu faço isso em casa, vocês imaginam o que vira esse bolo. Ah, tem pessoas que vai com aquela... Com a linha. Com a linha. É, tem várias técnicas. Mas o bolo de Santo Antônio, como que é? Já é antigo? Olha a prática da mulher. Gente, Sandra do céu. Vou colocar ele aqui assim, ó. Ó. Tá vendo? Ó, deu certinho aqui. Nossa, deu perfeito. Essa forma foi feita pra essa bandeja. Ai, meu Deus do céu, não sei. Eu tenho que ficar limpando, meu Deus do céu. Olha lá, olha lá. Ela não desincorpora, Sandrinha, de jeito nenhum. Ó, então o bolo aqui. Aham. Uhum. Eu vou regar ele aqui um pouquinho. Vou tirar aqui um pouquinho pra não regar tanto. Tá. Olha, meninos. Tem pessoas que já têm, né, aquela... Ah, coloca você direto na bisnaga, né? É, põe na bisnaga. Aqui eu não vou usar a bisnaga, não. Eu também sou da moda antiga, eu faço com colher igual você. É. Ó. Tá vendo? Só isso. Se for de chocolate, coloca um pouquinho aqui de... Deixa eu ver como é que tá a interação. Ah, tá. Tô sabendo que a galera tá aqui, ó, mandando beijos pra você. Feliz da vida de você tá aqui no Revista hoje. Um beijo pra todos. A Marinês, a Elaine também tá aqui. Ah, essa receita da Sandrinha é relíquia, ela já salvou. A Helena quer uma medalhinha. A Renata dizendo que você é linda, que esbanja carinho e simpatia por onde passa. O Danilo dizendo que seu bolo é lindo, pra mandar um beijão pra você e por ele. Manda um beijo pro Danilo também, que ele acompanha sempre a Cozinha Amiga. Sandrinha, amo você, hoje é especial. A Lady Maria tá dizendo aqui. Um beijo. Ana tá dizendo, que delícia ver Sandrinha aí, merece um programa dela. Você é muito carismática, nos faz matar a saudade. Ah, da Palmeirinha, é verdade. Que gostoso. Sandrinha maravilhosa, Marlene tá dizendo aqui, a Adriana tá assistindo. Que maravilha, mais aqui, um beijo a todos, meninos. A Helena quer saber se o coco tem que ser fresco. Não, aqui eu vou usar fresco, mas pode usar esse... Sem ser fresco. Pode ser o ralado normal, o ralado do pacotinho. Normal, tá bom. Aqui eu quero usar fresco. Tá. Aqui da mesa também eu coloquei fresco, tá? Tá. Ó. A Fabiana tá dizendo que vai passar aqui e pegar uma medalhinha com você. Ah, tá. Ai, posso fazer uma coisa? Nessa hora aqui? Não, tira esse aqui não, não tira esse aqui. Ah, tá bom, então come. Deixa eu te falar uma coisa. Tira esse aqui não, Matheus. Corre. Nessa hora aqui, se você quiser colocar as medalhinhas ou aliança, enrola no papel alumínio e coloca elas aqui agora. Como que nós é nesse momento. É. Tá. Só que nós não vamos colocar as medalhinhas, nós vamos colocar as cerejas no lugar da medalhinha. Vamos colocar ela desse jeito aqui, ó, como se fosse uma medalhinha. Mas é bom colocar um papel grandinho até pra pessoa, não, né? Não, não, grandinho. Não engolir a medalhinha também, né, gente? Não, mas na hora vê. A pessoa vê aqui um pedacinho assim. A medalha é pequena. É, ó. Por isso tem que embrulhar, ó. Ó, que bonitinha. É uma graça. Nossa, agora esse doce de leite tá infernal de bom, hein? Bem que o Matheus falou que você ia comer. Ó.
Agora vou colocar assim. Ó, assim. Nossa, que delícia. Ó, até mais um já sexta-feira, firma assim eu mereço. Firma um pouquinho ele, assim, ó. Zup, zup, assim. E... zup, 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 é muito bom. Ai, meu Deus do céu. Ai, Sandrinha, figura. Ó. Ó, a Val tá dizendo que a mesa tá linda. Ah, que bom. Obrigada. Ela mora em Caraguá e Santo Antônio é o padroeiro da cidade. Olha que legal. Isso, um abraço pra todo mundo de Caraguá. Tem imagem dele lá no alto de um morro, onde ele vigia a cidade. Sim. Ai, que legal essa história, eu não sabia. Você sabia um beijo pra todo mundo de Caraguá. O Santo Antônio... Você sabe aquela história daquela moça que jogou a imagem de Santo Antônio, assim, pela janela? Não, me conta. Ela falou jogou assim, o santo? É, ela não casava, né? Não casava. Aí ela falou pra mãe dela, o que eu faço, mãe? Reza pro Santo Antônio. Aí rezou pro Santo Antônio 2 semanas. Continua e não apareceu nem o rapaz. Daí, ela pegou... Deixa eu ir passando aqui o chantilly. Tá, vai lá, enquanto a gente conversa. Tranquilo. Aí, ele pegou... Aí ela não arrumou o marido, não arrumou. Aí ela foi lá no oratório dela, catou a imagem de Santo Antônio e jogou pela janela. Caiu na cabeça do cara. Caiu no na cabeça do cara. Aí ele quis devolver, né, a imagem. Aí parece que aí ela apaixonou por ele. E ele casaram. Por ela? É. Você tá brincando. Essa história todo mundo conta, sabe? Gente, você vê que de um jeito ou de outro o santo resolve. É, não, tem pessoas que tiram, coitadinho, não. O menino Jesus do bracinho dele. Tem, depois essa coloca, eu já vi. Você já ou viu, bota né? ele de ponta cabeça, o não, menino num copo Jesus. De água, assim, afogando Santo Antônio. Ai, tadinho. Gente, que coisa. É judiação, mas... né? Olha aqui, eu também acho. A Lucy também, ela tá dizendo, acho uma judiação essa história do Santo Antônio, essa simpatia pra arrumar marido. Sabia. Se eu fosse ele, não daria marido pra ninguém então, que colocou de cabeça pra baixo. E Santo Antônio, Santo Antônio, rei. Vingativa, Lucy. É, ele era muito caridoso, assim. Ele é. Era cheio. A história é linda, né? Pegava os pães. Porque você sabe, tem aquela simpatia do pão. Uhum. Você vai na igreja do dia de Santo Antônio e coloca, né? Tem a bênção dos pães e você coloca o pão no, na vasilha de feijão, de arroz, de açúcar, né? E o pão vai abençoando. E eu faço isso. Ah, muito legal. É. Oi, aqui talvez não dê pra gente poder decorar ele do jeito você que você fazia for. Isso, Sandrinha? Você acabou de falar que não fazia simpatia de Santo Antônio. Não, mas, não, eu faço do pão. Você faz do pão? Do pão. Algum do pão. Tá vendo, gente? Mas, tadinha, eu não tiro a imagem dele, assim, eu não. Mas Santa... é pra benção, não é pra arrumar marido. Não, é pra abençoar. Não. E Santo Antônio era muito caridoso, como a gente falou. É, né? Era caridoso demais. Cheio de fé em Jesus, é. E é bacana a gente trazer essa tradição também, porque a gente fala muito de São João no mês de junho, né? São João, dia 24. É, porque dia 24 também tá aí, tá logo aí, né? Mas a gente não pode deixar de lembrar sempre dele, esse maravilhoso... Aliás, falando nisso, cadê... Tem música aí, Gal? Eu adoro aquela música aí, o pedinho, oração ao querido São João. Tem aí, Gal? Adoro, gente. Essas músicas juninas, elas são assim... Trazem essa coisa gostosa da infância, das quadrilhas, né? De quando a gente dançava. Meu filho faz aniversário dia 25. 25? Um dia antes, depois dia de Santa... depois. É, o meu é na véspera. Ah, o seu é na véspera. 23, é. 23. Véspera de São João. Do Júnior. Ah, muito legal. São Pedro é dia 29, né? Você sabe. 29, exato. Aliás, o que tem de Pedro que faz aniversário nesse dia, né? É, tem o Pedro lá da produção do Você Bonito. Então, será que é o quase chamei Joana? Vou perguntar isso pra minha mãe. Será a véspera de São João? Ô, Rê, eu vou deixar ele aqui assim, vou jogar agora o coco. Olha como ficou bonito, Sandra. Olha, agora eu vou cortar um pedaço pra você. Corta, Sandra. Pro leão. Isso tá demais da conta. Ó. Nossa, mas eu acho que eu cortei muito grande. Mas assim que é bom. Só pra misericórdia, viu? Misericórdia. Nossa Senhora. Jesus de misericórdia, foi muito grande. Olha o tamanho do pedaço, tinha muito fatia de mãe, né, nossa, Sandra? Olha, você é demais. Olha isso. Tá. Vocês olharam o recheio? Vocês olharam isso aqui, ó? Dá uma olhada. Esse aqui você cortou em dois? Foi. Você fez duas camadas? É, duas Quer camadas. Quer dizer, três camadas são dois. São duas vezes o recheio, é, né? É porque eu coloquei muito recheio agora nessa aí, né? Nossa, mulher do céu! Deixa eu pegar aqui o garfinho. Meu Deus! Olha, olha. Olha que bonito. Bendito Santo Antônio. Ó, ó, ó. Olha aqui. Mato, velho. Mata, né, Leão? Valeu, Leão. Pelo menos um pedacinho isso. Só pra adoçar a boca ou nem isso hoje, isso, Leão? Vou experimentar. Aquele pedacinho só, né? Tá, o Leão a gente sabe que precisa comer dito, né? Eu sei, eu sei. Vamos lá, Sandrinha? Vai, um, dois e... Eu não quero mais fazer o programa, tá? Eu vou comer meu bolo lá. Gente. Tá uma delícia. Sandra. Tá bom demais. Doce de leite combina muito, que massa muito, né? É essa? É. O doce de leite ela é uma delícia. É muito leve? É muito leve. Aí tá, gente, tá recheado com doce de leite, não precisa falar mais nada pra mim, né? É, eu acho que o coco fresco também é uma delícia, né? Uhum. Assim, pra usar nesse ponto. Ó, ficou delicioso. Hum.
Eu vou levar um pedaço desse bolo pra casa. Vai, então pode deixar que eu guardo, separo pra você. Tá? O que eu faço com a vontade de poder abraçar você? Obrigada. Um beijo grande. Um beijo, Leão. Tchau pra vocês. Beijo, tudo de bom, viu? Um beijo. Pedidos de agradecimento direto do sexto andar, especial do sétimo também. Tá, muito por você ter aceitado o nosso convite, Sandrinha. Rô tá aqui agradecendo muito, eu que agradeço, também. Obrigada. Eu agradeço muito. O Danilo Galhardo tá aqui batendo palmas. Daqui a pouco tá ele grava. Daqui a pouquinho, ó, Danilo. Né, Dan? Daqui a pouco ele grava mais um Cozinha Amiga, sempre assessorado por Sandrinha. Sabe a importância dessa joia na nossa vida, todos né, Dan? Vocês, né? Você arrasou, Dan. Eu vou deixar esse aqui guardadinho pra mim. Tá, guarda aí. Pra mais tarde. Eu vou levar um pedaço pra casa. Deixa, Sandra, a gente te ama. Um beijo, tchau. Você quer deixar o Insta pro pessoal seguir você? Ah, tá. Arroba Sandrinha Cozinha Amiga, é isso? Isso. Conta aí, arroba? Arroba Cozinha Amiga. Sandrinha Cozinha Amiga. Muito bom. Um beijo a todos. Arrasou. Feliz dia de Santo Antônio. Feliz dia dos namorados. Feliz dia. Feliz fim de semana pra você. Nunca falta o nosso pão, né? Volta.